Então, o que está acontecendo aí com a nossa Kombi que tem que parar aí? Bom, nós estávamos indo pro Amazonas, né? Estava lá na cidade anterior chamada Porto Velho. E nós estávamos indo para Humaitá. Aí acendeu uma luz de óleo e depois começou a bater o motor, então, tchá. Barulho de ferro com ferro, sem óleo. E agora a gente tá. A gente pode até perder o motor por causa disso. E a gente vai ter que guinchar até a cidade anterior que nós estávamos.